muito bom dia, 7:35. Estamos de volta com o Cidades 820, aqui pela Rádio Bandeirantes 820. 7:35. Este é o Cidades, com a apresentação de Tiago Humberto, os comentários de Dr. João Rocha, trabalhos técnicos de Luiz André, direção de jornalismo Rosane Kotoski e a direção geral de Pedro Henrique Gomes. Participe do programa mandando sua crítica, seu comentário pelo WhatsApp 998476110, ou você também acompanha toda a movimentação do estúdio pela transmissão ao vivo pelo Facebook da Rádio Bandeirantes. Lá você acompanha os convidados de hoje. Daqui a pouquinho a gente vai apresentá-los e primeiro dou bom dia ao Dr. João Rocha. E Tiago, nobre apresentador. Bom dia ao deputado muito combativo, Rubens Ottoni, que vai nos esclarecer muita coisa aqui hoje. Nós vamos lhe apertar, deputado. Bom dia ao nobre vereador de Bonfinópolis, Fernando, e bom dia à sua esposa, assessora, tá? Bom dia a você, Andrezinho. E só para iniciar, pessoal, eu sempre tenho dito aqui e repito por várias vezes, eu acho que nós vamos ter 4 anos perdido, porque na realidade nós não temos comandante. O comandante nosso lhe falta, não é boa vontade. Eu acho que até boa vontade o nosso comandante tem. Eu acho que a boa vontade ele tem. Lhe falta é preparo. Falta preparo. Não sabe aonde pisa, não sabe o que faz. Não sabe nem nomear os seus ajudantes, os seus ministros. Tá, André? Boa noite, bom dia a todos. Parece que vai ter greve dia 29, né, doutor João? Os caminhoneiros já se colocaram contra esse aumento do diesel. A semana passada aconteceu problemas. Durante uma semana o presidente conseguiu intervir na Petrobras no preço do diesel e perdeu uma bagatela de 32 bilhões. E essa semana, depois, alguns dias depois, ele voltou atrás, aumentou o preço do diesel e os caminhoneiros já se colocaram contrários, claro, e dizem que no próximo dia 29 desse mês, a partir de meia-noite, terá início mais uma paralisação. Tiago, isso só vem de encontro ao que eu estou comentando sempre. Já tem um bocado de tempo que estou comentando a mesma coisa. Nós vamos ter 4 anos de atraso. Não é por falta de interesse do presidente, não é por falta de boa intenção do presidente, é por falta de preparo. Não adianta, me põe lá, eu sou engenheiro, sou matemático, me põe para ser presidente da república. Não adianta, eu não tenho preparo para aquilo. Não adianta. E ele não tem preparo para ser presidente. E a última canelada dele foi essa canelada aí da Petrobras. Ou, quem manda? É ele ou é o Paulo Guedes? 7:38. Hoje, o Cidades recebe as presenças. Vou começar com o deputado federal Rubens Ottoni, 5º mandato lá em Brasília. Deputado, bom dia, seja bem-vindo ao Cidades. Bom dia, Tiago Humberto, bom dia, doutor João, Fernando, bom dia a todos os ouvintes aqui da Cidades 820. Uma satisfação poder participar com vocês, nesse espaço privilegiado de comunicação, uma honra poder estar com vocês. Bom dia, vereador Fernando Cardoso, lá de Bonfinópolis. Bom dia, Tiago, bom dia, doutor João, bom dia, novo deputado, a todos presentes, ouvintes. Hoje, a gente agradece muito, né, por se tratar de um feriado, doutor João, e a gente agradece essa disposição do vereador Fernando Cardoso, do deputado Rubens Ottoni, de estarem presentes ao programa. A gente fica muito feliz e também fazer aqui o registro da presença da assessora, da esposa do Fernando Cardoso aqui presente. Qual o nome dela, vereador? Kézia. Bom dia para Kézia. Doutor João quer falar. O Tiago, isso só prova o crescente do programa. Isso só prova o crescente do programa. Esse programa nosso ainda vai dar fama para essa rádio. Pode demorar um tiquinho, mas vai dar. Numa sexta-feira, ontem, sexta-feira da paixão, hoje um sábado, sábado aleluia, nós conseguimos trazer o vereador lá de Bonfinópolis e um deputado dos mais combativos, do nível do Rubens Ottoni, na nossa rádio, sábado de manhã. Eu costumo dizer que o nosso programa é o programa onde os bebinhos não ouvem, que os bebinhos estão de ressaca ainda. Tomara que o ministro Paulo Guedes não queira fazer uma reforma no nosso programa, né, doutor João?
Oi, aí vai depender do diretor da rádio, entendeu? Mas enquanto o diretor der liberdade pra nós, você pode ter certeza. Eu vou usar um termo até grosseiro aqui. Eu não tenho rabo preso com ninguém. Eu sou profissional liberal na essência da palavra. Eu vivo do meu trabalho. Eu não dependo de ninguém. Portanto, eu falo aquilo que eu penso, aquilo que eu sinto. 7h40. Participe do nosso programa. Deixa eu começar já com o deputado federal Rubens Ottoni. Vamos começar, deputado, falando da eminente reforma da Previdência. O ministro Paulo Guedes deu entrevista a uma emissora durante essa semana e disse que, em outras palavras, ele disse: se não for aprovada a reforma, o Brasil afunda. O que que o senhor tem? Eu imagino que o senhor seja contrário a esta reforma, e qual o balanço que o senhor faz, que o senhor mudaria ou mudaria tudo? Fique à vontade. Olha, Tiago, essa questão da reforma da Previdência é um assunto muito importante que nós precisamos tratar em todos os lugares onde for possível, para que a população saiba realmente o que tem dentro da proposta e o que está por trás dos interesses do governo ao apresentar essa proposta. O governo, evidentemente, ele usa argumentos. O argumento, primeiro, e a propaganda que está sendo colocada no rádio e na televisão, por sinal, propaganda com dinheiro público, ela diz o seguinte: ah, essa reforma é muito boa porque ela vem para acabar com privilégios. Ora, se for para acabar com privilégios, todos nós somos de acordo. Ninguém vai ser contrário a essa proposta. Agora, quando a gente entra dentro da proposta, a gente vê lá: tirar o direito do trabalhador rural, tirar o direito da trabalhadora rural, tirar o benefício do professor, da professora, diminuir o benefício do idoso carente, tirar o benefício da viúva. Ora, isso é mexer com privilégio? Claro que não, né? Aí eles vêm com o argumento: não, mas precisa fazer a reforma de qualquer jeito, porque senão amanhã o beneficiário não vai receber. Pois é, se for para isso também fazer a reforma, nós todos estamos de acordo, porque nós achamos que quem tem o direito tem que receber. Agora, para que amanhã todos tenham o recurso necessário para receber o seu benefício, a reforma precisa ser outra. Ela precisa, por exemplo, começar cobrando dos grandes devedores. Cobrando dos grandes devedores. Segundo, acabar com a sonegação, porque tem os grandes devedores que estão devendo há muito tempo e tem os que são devedores da agora, que é para pagar esse mês, não paga, do mês que vem não vai pagar também. Terceira coisa, Thiago, as isenções. Eles falam que está quebrada a Previdência, que tem que fazer isso, por isso tem que cortar aqui, cortar ali, mas todo mês chega proposta lá no Congresso para a gente votar, dando isenção para as empresas. Essas isenções tira dinheiro da onde? Também da Previdência, né? E se precisar mais dinheiro ainda, por que não pensar em alguns impostos para taxar as grandes fortunas? Por aí, nós teríamos uma reforma que viesse a atender esse objetivo, mas não. Eles, na hora que a coisa aperta, eles nunca mexem no andar de cima. Eles só mexem no andar de baixo. Aí pegam o povo mais simples, humilde, trabalhador, que depende do benefício e que não tem aonde tirar, eles ainda arrumam um jeito de cortar na carne. É assim que eles estão tirando do trabalhador. Veja você, trabalhador rural, trabalhadora rural, doutor João, hoje, o trabalhador rural, ele, para aposentar, ele tem que provar que tem 15 anos na zona rural. Se ele provar que ele tem 15 anos na zona rural, ele tem direito à aposentadoria, Fernando, de um salário mínimo só. Mas essa aposentadoria ajuda. A trabalhadora rural, a mulher também, se provar que ficou 15 anos na zona rural, trabalhou lá, ele tem direito de acessar esse benefício. O que que eles estão fazendo agora? Passar para 20 anos. Mas não é 20 anos de provar, não. 20 anos agora de contribuição. Nossa. Isso quer dizer o quê? Não vai aposentar ninguém. Nunca, né? Então, de uma maldade. Eu digo o seguinte: essa proposta do governo é de uma maldade tamanha e de uma covardia sem fim. Porque maldade, porque tira de quem precisa, e de uma covardia, porque na hora de mexer, nunca tem coragem de mexer aonde devia mexer. Porque se fosse para acabar com o privilégio, tinha que começar pelos políticos, tinha que começar pelo judiciário, pelas forças armadas. Aí não, eles começam pelo trabalhador rural, pelo professor, pelo idoso carente, pela viúva. A viúva, Thiago, na proposta deles, ela tem a direito à pensão. Ela já tem a pensão porque é viúva. Se ela resolver aposentar, ela tem que escolher ou a pensão ou a aposentadoria. Olha que ponto que o pessoal chegou. Essa proposta atinge principalmente as mulheres, prejudica as mulheres
e os jovens que vão ser roubados no seu direito. A gente vai continuar falando da reforma da Previdência, 7h45. Deixa eu registrar aqui a participação do Vilmar Santos, acompanhando o Cidades 820. Deixa eu falar agora com o vereador Fernando Cardoso. Vereador, como é que está nossa querida Bonfinópolis? Me fala um pouquinho desse projeto recente que o senhor propôs, não sei se chegou a ser aprovado, da implantação de banheiros em lanchonetes, pit dogs da cidade. Como é que está isso? Sim, Bonfinópolis está bem, graças a Deus, só com algumas demandas do governo do estado que está parado, né? Estado de Goiás parado, mas está indo, né? De acordo com a necessidade da comunidade, a gente vem, deputado, trabalhando. Essas obras que foram instituídas por mim lá pro projeto de lei, sim, já foi aprovado, já a prefeitura já está cobrando os demais empresários, aonde há uma viabilidade. Eu sempre falo que um projeto de lei, ele deve contar com a participação da comunidade. Por quê? Porque de fato não adianta você fazer um projeto de lei se você não absorver juntamente com os interessados, as pessoas que realmente vão gastar aquele dinheiro num investimento, né, num seguimento de lei, apesar que nós temos que seguir lei, que se não fazer um planejamento juntamente com esses empresários, esse tipo de ação dos políticos fazendo esses projetos de lei não vai funcionar, como várias outras não funcionam no Brasil. Vou pegar um pouco desse pequeno ganchinho aí do aposentadoria, falando o seguinte: hoje em dia, Tiago, se para você aposentar, os grandes empresários, as grandes pessoas, às vezes até o eminente pequeno, médio empresário, ele não há necessidade real de pagar esse imposto. Ele não é, de certa forma, cobrado. O FGTS, sim, é muito cobrado, né? Agora, o INSS, não. Como o deputado falou, várias ações em cima disso daí. E o que ocorre também nesses projetos de lei, igual você falou, se você não tiver antenado com a comunidade, antenado com os empresários para justificar o seu projeto e fazer isso acontecer, nem Goiânia, que é a capital querida do nosso estado de Goiás, vai funcionar. Então lá tá todo vapor. Agradecendo também a participação do Eduardo Monteiro, ele que manda mensagem, dando bom dia a todos, agradecendo pelo programa e dizendo que está com Rubens Ottoni. Eduardo Monteiro, doutor João Rocha vai perguntar. Olha aí, gente, na fala do nobre vereador de Bonfinópolis, na fala do eminente deputado Rubens Ottoni, no alto da sua experiência, a coisa fica clara. Essa reforma é para tirar de quem não tem. Meu Jesus amado, como é que você tira de quem não tem? Tem um negócio, sabe, deputado, que eu gostaria até que o senhor me esclarecesse, se for do seu conhecimento, porque às vezes não é. Entendeu? Chega um bocado de coisa aqui no meu celular que o pessoal fala: não acredita, é fake, é não sei o que, TTT, caixa de fósforo, que o diabo. Eu quero que chegou duas coisas para mim que eu fiquei impressionado. Essa nossa reforma, ela é uma reforma que alguns anos atrás foi feito semelhante no Chile. Essa reforma algum tempo foi feita no Japão. No Chile, pelo menos é o que chega no meu celular, a maior onda de suicídio de velhinhos. O subsídio que eles recebem não dá para viver. Não dá para viver. Uma onda monstruosa de suicídio de velhinhos, de terceira idade. No Japão, olha o que eu tô falando. Japão. Se não for a segunda economia do mundo, é a terceira. Tá por aí. Tem dos grandão do mundo. No Japão, velhinhos aposentados estão cometendo assalto, pequenos assaltos, para serem presos, e a hora de serem presos, ter o que comer na delegacia, ter o que comer no presídio. Isso é verdade, deputado? Ou isso é fake? Então, na questão do Japão, eu acho que é um exagero aí, mas na questão do Chile é uma realidade, e o Chile é mais fácil até da gente comprovar, porque está mais perto de nós. O Chile, ele fez há 30 anos atrás essa opção que o Brasil está querendo fazer agora. Olha a situação, nós tentar copiar uma proposta que foi feita lá no Chile há mais de 30 anos, que já deu para a gente ver o que vai acontecer. O que vai acontecer já está acontecendo. E aí é uma coisa que eu nem abordei ainda. Eu falei aqui logo de início algumas coisas que me preocupam nessa proposta, mas
O doutor João aqui alerta e levanta uma discussão que eu vejo que é até mais importante do que eu falei anteriormente. Eu falei o mais simples, mas o mais sério dessa proposta é essa, é aquela proposta, aquilo que eles chamam de capitalização. Eles querem acabar com o sistema atual que nós temos, que é o sistema de seguridade social. Esse sistema atual de seguridade social, ele prevê não apenas a aposentadoria, tem o atendimento à assistência social e o atendimento à saúde. Então, é o sistema de seguridade social. E esse sistema de previdência que nós temos, de aposentadoria, ele é um sistema compartilhado, onde o trabalhador contribui, a empresa, como o vereador Fernando falou aqui, o trabalhador contribui, a empresa contribui e o governo contribui. Então, são três contribuintes. E aí eles falam ainda que está quebrado. Agora, eles querem propor um sistema, passar, acabar com esse sistema atual e passar para a capitalização, que na verdade é uma poupança. É igual essa capitalização que tem no banco. Capitalização, tem lá, você chega lá, você pode fazer um. Capitalização não vai mais para o INSS. É uma capitalização própria, onde não tem mais a contribuição da empresa, privado. Não tem mais a contribuição do governo e só tem a contribuição do trabalhador. Então é como se ele estivesse fazendo uma poupança. E aquela poupança, lá na frente, ele vai poder acessá-la para poder garantir a sua aposentadoria. Se a empresa quebrar. Exatamente. Não, e com detalhe. E quando você, durante esse período, você, por exemplo, uma mulher, tem o auxílio maternidade, vai tirar de onde? A tira da poupança. Aí ele ficou doente, ficou 6 meses afastado. Aí tira de onde? Tira da poupança. Quando chega lá na frente, zero. Não tem a poupança. Então é o que está acontecendo no Chile. Quando chega na hora da pessoa pegar, aí ele precisa lá, 65 anos, 70 anos, ele vai, agora eu tenho aposentadoria. Quando chega lá, às vezes não dá 30% do salário que ele recebia. E aí o pessoal fica desesperado. Então é real. É verdadeiro, isso é real, então. É verdadeiro, quer dizer, o índice de suicídio, né, depressões, suicídios, doenças maiores por depressão, porque as pessoas não têm mais o recurso para viver com dignidade. Nós não podemos aceitar que esse modelo venha para o Brasil. Por favor, doutor João. Eu gostaria de questionar o nobre vereador. Embora a sua esfera é a esfera municipal, mas pelo menos a meu ver, isso que o deputado acabou de comentar aqui vai favorecer muito os banqueiros. É mais alguma coisa para jogar milhões e milhões de reais na mão dos banqueiros. De fato. Isso confere ou não? De fato, com certeza, o que você está falando, doutor João, é realidade. Por quê? A partir do momento que o governo lança um título de capitalização, quem que vai ser o coordenador disso daí? Os bancos. E quem que vai ter o lucro em cima disso daí? Os banqueiros. Então, o que que ocorre? O governo está sendo omisso, ele está tirando a autoridade dele, a responsabilidade dele em cima desses aposentados e jogando para iniciativa privada, que seria os bancos, para custo do trabalhador. E o que que ocorre afinal disso? Vamos falar em linguagem bem popular. Eu vim da roça, apanhador de café, trabalhando na enxada. Como é que um caboclo, nobre deputado, vai aguentar na roça aí, trabalhando 20 anos? Isso para ele comprovar, fora o que ele tá vindo para trás, trabalhando 40 anos, de sol a sol, no meio de um mato, no meio de uma enxada, em garimpo, em roça, apanhando café para aposentar. E fora isso também, que o projeto que está sendo enviado lá à Câmara e ao Senado, né, para ser aprovado e sancionado, ele requer requisitos, né, nobre deputado? Requisitos que vai dificultar muito mais a possibilidade de aposentar. Hoje já é praticamente quase impossível um trabalhador da zona rural, doutor João, aposentar. Você sabia que a maioria dos casos, são dados que a maioria dos casos, mais 70% hoje, tem que entrar com recurso na justiça para provar que ele estava na roça. Caso contrário, eu particularmente, não sei se os nobres conhecem, eu não conheço ninguém que aposentou pro fundo rural na roça, por meios legais de documentação comprovada. Ele teve que entrar na justiça. Se hoje há essa dificuldade, mais 70%, né? Eu, particularmente, eu acho que isso até mais. Não consegue aposentar, doutor João? Agora você pensa com essa dificuldade nessa linha que o governo hoje está implantando no nosso país. Isso vai ser dificílimo. O cidadão está desamparado totalmente na questão de aposentadoria. Isso então significa, Thiago, Rubens Ottoni, Fernando,
e a esposa do Fernando está aqui junto com a gente. Isso significa então que talvez seja essa a maior canelada que o nosso presidente vai dar. Deve dando canelada toda semana. Essa da Previdência, então, é uma canelada com assinatura de Paulo Guedes. Vai arrebentar com o nosso país. Você falou, doutor João, aqui, o Thiago, é uma coisa importante. E ela resume um pouco o que é essa proposta. Na prática, ela é o quê? É uma proposta, eles não podem dizer isso. Eles não falam. Eles falam que é para acabar com o privilégio, né? Porque aí... O povo concorda, eles falam que a Previdência está quebrada, por isso tem que fazer, mas na prática o que eles querem é acabar com a aposentadoria pública para abrir caminho para um grande negócio, que é a venda dos planos de aposentadoria privada. Esse é o objetivo. Agora isso eles não podem falar. Agora então eles têm que falar, não, está acabando com o privilégio. Ora, acabando com o privilégio, mexendo com o trabalhador, com a professora, só para vocês terem ideia, professora, eu falei que prejudica o trabalhador, mas principalmente a trabalhadora. Por exemplo, o professor é prejudicado com a proposta, mas a professora mais ainda. Mais ainda. Mais ainda. A professora, ela vai ter que trabalhar 10 anos a mais do que ela trabalhava para poder aposentar, mas ela aposentava com 25 anos de trabalho. Agora, só que se ela aposentar com 25 anos agora, ela vai ter só 60% do salário. Para ela aposentar com 100%, tem que trabalhar 40 anos. Muito tempo. 40 anos na sala de aula para ter direito ao salário que ela tem hoje. Quer dizer, é de uma covardia, como eu disse, é de uma maldade tremenda, né? Não reconhecer o valor das pessoas e não ter aquele cuidado de dar o valor às pessoas. Deputado, o senhor acha que está tendo má fé de parte da grande mídia? Isso acha também uma outra pergunta, que se a oposição ao presidente Jair Bolsonaro não está um pouco fraca para poder explicar isso para as pessoas que não têm condições de fazer uma análise. Então, em resumo, seria: os deputados e senadores em Brasília não estão um pouco fracos em relação a isso, porque a gente viu o Fernando Cardoso, que não é da esfera dele, ele é vereador no município de Bonfinópolis, ele deu uma explicação simples. É inequívoca. E perfeita, né? E as pessoas conseguem entender isso. Por que que o Congresso, por que que os parlamentares não estão conseguindo transmitir isso? Porque o que a gente vê hoje é, a Previdência está quebrada, vai quebrar o Brasil se não for aprovado e pronto. Eles não falam das dívidas das grandes empresas. Aí alguns que agem de má fé diz, mas esses que estão devendo, vereador Fernando, eles já quebraram. As empresas empresas aéreas quebraram, não vai resolver nada. E eles não conseguem explicar qual o déficit, por que que não mexe em outras áreas também, e fica essa situação para a população. Mas eu acho, consegue entender. Eu acho que, a minha opinião é que quem está correndo atrás do prejuízo é o governo, que não está dando conta de aprovar essa proposta. Porque, na realidade, Thiago, o povo já está percebendo, as pesquisas estão mostrando que a maioria do povo é contra a proposta. Pesquisa da Datafolha mostrou que a maioria da população, apenas 40% da população, sim, defende a proposta. E eu tenho consciência, isso que você falou é verdade, se a gente começar a explicar para a população, na próxima pesquisa não vai ter 30. Vai só diminuindo. Mas só, por enquanto, só, já não tem 40% mais, sim, aprovando essa proposta. Segundo, lá em Brasília também, nem os deputados do governo, nem os deputados que apoiaram o Bolsonaro estão apoiando a proposta. Sim. Então quer dizer que a discussão está indo bem. Está indo bem. Eu tenho andado o estado de Goiás inteiro. Tenho falado em câmaras municipais, feito audiências públicas em câmaras municipais, tenho feito audiência pública em igrejas, tenho feito audiência pública em escolas, tenho feito audiências públicas em sindicatos. E temos tentado esclarecer. É verdade, tem muita gente ainda que não está sabendo. Por quê? Porque o mundo de hoje tem informação demais. A pessoa está ligada em outra coisa, ainda não teve tempo para poder pensar sobre isso, para ouvir sobre isso. Mas todo lugar que a gente chega, as pessoas entendem. As pessoas entendem. E lá, ô Thiago, o governo queria aprovar essa proposta até maio. Para aprovar a proposta até maio, eles tinham que ter aprovado na Comissão de Constituição e Justiça em fevereiro. Nós estamos chegando no final de abril e a proposta não saiu da Comissão de Constituição e Justiça ainda. Eles queriam aprovar em fevereiro. Então, até agora, não saiu da Comissão de Constituição e Justiça.
Então eles estão correndo atrás do prejuízo. 8 horas, agora a gente vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com Rubens Ottoni, vereador de Bonfinópolis, Fernando Cardoso, que vai falar de uma reportagem que ganhou o noticiário Brasil afora, que eu, o vereador Fernando Cardoso, para quem não sabe, estava tomando banho em um buraco em uma rodovia, doutor João. E essa matéria, inclusive, foi feita pelo nosso jornal O Canedense, ganhou o Brasil afora. O vereador estava muito chateado com esses buracos nas nossas rodovias. Antes de ir para o intervalo, a gente agradece a participação do Eduardo Monteiro, Laurindo Gomes Filho, Antônio Lopes, Juliano Cascalho, que manda um abraço para o doutor João, e o César Faria faz uma pergunta para o Tony, se a partir de agora será preservado o direito do ex-presidente Lula dar entrevista. Ele diz, o pau que dá em Chico não é o mesmo que dá em Francisco. E também tem a pergunta do João Meira, lá de Senador Canedo, da Vila Galvão. O deputado, ele pergunta se a reforma vai ser aprovada. 8 horas e 1 minuto, a gente vai pro intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Rádio Bandeirantes. Bandeirantes. Vestibular FANAP, a faculdade, agora com cursos pela manhã. Vestibular para Direito, Administração, Ciências Contábeis, Pedagogia e agora cursos de 2 anos. Recursos Humanos, Logística, Análise e Desenvolvimento de Sistemas, Gestão Comercial e Gestão Ambiental. Venha para a melhor, venha para a primeira. Vestibular FANAP, a faculdade, agora com cursos pela manhã. Informações 62-3277-1000. Acesse www.fanap.br. Administração, professor Frederico Lucas. Que tal uma viagem para a praia com acompanhante? Envie a mensagem Quero Conhecer o Acrópole para o WhatsApp 62 999 44 45 45, 999 44 45 45, ou acesse o nosso site www.acrópoleguiania.com.br e saiba como participar da promoção. Conheça um dos últimos grandes loteamentos de Goiânia. O que está esperando? Não fique fora dessa. Promoção válida até o dia 31 de maio. Residencial Acrópole, anel viário ao lado do Jardins Madrid. É com desconto, aproveite! É só hoje, com desconto, freguês! Economizar é sempre um bom negócio, por isso fique atento. Até dia 10 de maio, você tem 20% de desconto na cota única do IPTU e pelo ITU de Senador Canedo. Ou paga a primeira parcela sem multa. Você já sabe, seu IPTU vira educação, segurança, saúde, limpeza. E estar com a qualidade de vida em dia é sempre um bom negócio para o cidadão. Prefeitura de Senador Canedo, nova cidade. Vestibular FANAP, a faculdade, agora com cursos pela manhã. Vestibular para Direito, Administração, Ciências Contábeis, Pedagogia e agora cursos de 2 anos. Recursos Humanos, Logística, Análise e Desenvolvimento de Sistemas, Gestão Comercial e Gestão Ambiental. Venha para a melhor, venha para a primeira. Vestibular FANAP, a faculdade, agora com cursos pela manhã. Informações 62-3277-1000. Acesse www.fanap.br. Administração, professor Frederico Lucas. É com desconto, aproveite! É só hoje, com desconto, freguês! Economizar é sempre um bom negócio, por isso fique atento. Até dia 10 de maio, você tem 20% de desconto na cota única do IPTU e pelo ITU de Senador Canedo. Ou paga a primeira parcela sem multa. Você já sabe, seu IPTU vira educação, segurança, saúde, limpeza. E estar com a qualidade de vida em dia é sempre um bom negócio para o cidadão. Prefeitura de Senador Canedo, nova cidade. Que tal uma viagem para a praia com acompanhante? Envie a mensagem Quero Conhecer o Acrópole para o WhatsApp 62 999 44 45 45, 999 44 45 45, ou acesse o nosso site www.acrópoleguiania.com.br e saiba como participar da promoção. Conheça um dos últimos grandes loteamentos de Goiânia. O que está esperando? Não fique fora dessa. Promoção válida até o dia 31 de maio. Residencial Acrópole, anel viário ao lado do Jardins Madrid. 820 AM, uma emissora afiliada à rede Bandeirantes de Rádio. Oito horas e 5 minutos, estamos de volta com o programa Cidades 820. Tem uma pergunta aqui pelo WhatsApp, 98476110.
um texto muito grande, não vai dar para ler tudo, mas vai dar para resumir. Ele está criticando que os políticos, o PT, quebrou o país e que os políticos não querem aprovar a reforma e que está todo mundo contra o Brasil. E ele não se identificou. Ah, tá, o José Antônio. Ele falou que o PT só investiu em reeleição e durante 20 anos quebrou o país. Enfim, é um resumo e a crítica do José Antônio. Obrigado pela participação. E tem as perguntas, deputado federal Rubens Ottoni, do João Meira, de senador Canedo. Ele pergunta se a reforma vai ser aprovada. E tem a questão da pergunta também da entrevista do presidente Lula, que tinha sido censurada, podemos dizer assim. E agora, depois de todo esse problema, STF, revistas, agora o STF deu uma autorização para que duas jornalistas, a jornalista da Folha de São Paulo, a Mônica, e também o jornalista, o Florestan, da El País, eles vão poder fazer essas entrevistas com o presidente Lula. Primeiro aí eu quero responder o Zé Antônio. Acho que é importante, Zé Antônio, respeito sua opinião. Eu acho que na democracia a gente tem que respeitar a opinião de todos. Mas é importante a gente aproveitar o momento para a gente poder refletir. Eles tiraram a Dilma, quando tiraram a Dilma, falaram que era para tirar a Dilma porque no outro dia os problemas do Brasil estariam resolvidos, porque o problema era o PT. Lá se vão mais de 3 anos. E de lá para cá, as coisas só pioraram no nosso país. Então, será que o problema era o PT? Será que o problema que nós estamos vivendo é o PT? De lá para cá, o desemprego aumentou. A vida do povo piorou. E se você, Zé Antônio, perguntar para as pessoas da sua própria família, do seu círculo de relacionamento, qual a época que a vida dele foi melhor, as pessoas vão dizer que foi na época do PT. Na época que o Lula governou, é que o povo mais simples, humilde, trabalhador, teve a oportunidade de fazer coisas que às vezes não tinha. Ele às vezes tinha uma bicicleta, comprou uma moto, tinha uma moto, deu conta de comprar um carrinho velho. Quem tinha um carrinho usado, deu conta de comprar um carrinho novo. Quem vivia de aluguel, deu conta de comprar sua casa. Famílias e famílias que nunca tinham tido um filho, que tinha tido a oportunidade de chegar numa faculdade, teve condição de ter um filho na faculdade. Isso foi em que época? Foi na época do governo do Lula, no governo do PT. Não quer dizer, Zé Antônio, que o nosso governo foi mil maravilhas, 100%, que não teve falha, não. Tudo que tem gente está sujeito a erro, a falha, a limitação. Agora, aqui no governo do PT, no governo do Lula, nós tivemos muito mais acertos do que erros. Você não tem a dúvida nenhuma. Isso não é o Rubens Ottoni que fala. É só perguntar para o povo. As pessoas dizem isso. E quanto a você dizer que o pessoal não quer deixar o Brasil avançar, porque não aprova lá a reforma, não. Sabe quem é que está lá contra as propostas e batendo cabeça com o governo Bolsonaro? É o pessoal que apoiou ele. É o pessoal que votou nele. Do próprio partido. O partido do Bolsonaro, que é o PSL, é o partido que mais briga lá no Congresso. Você vê as entrevistas, aqui mesmo no Jornal Popular de hoje, está aqui o Popular de hoje. Você pega o Popular de hoje e aqui tem o líder do PSL na Câmara, que é o delegado Valdir, que é aqui de Goiás, falando uma coisa, e o líder do governo na Câmara, que é de Goiás também, do PSL, que é o Major Vitor Lula, falando outra coisa. Então, eles batendo cabeça entre eles. Então, Zé Antônio, o problema não é a oposição, não é o PT. O PT já saiu do governo já faz 3 anos. E o governo Michel Temer não deu resposta, o governo Bolsonaro não deu resposta. Não é por acaso que as pesquisas já mostram que há um descrédito do governo, que mais de 30% daqueles que votaram no Bolsonaro, dos que votaram, estão decepcionados com o governo. Então o problema não é o PT. Então precisa olhar para frente, precisa dar resposta. O grande problema desse governo é que ele, primeiro, não conhece o país. E segundo, não tem gestão, não tem capacidade de gestão. E aí os problemas vão cada vez mais se aprofundando. Doutor João. Isso que o deputado Rubens Ottoni acabou de comentar, eu vou só acrescentar alguma coisa aqui. O deputado é muito gentil, muito educado, fala muito manso, entendeu? Próprio de um parlamentar preparado, né? Independente de ser do PT, do PDT, de qualquer pia que você quiser pegar. Mas você quer ver? Eu só vou identificar algumas coisas aqui. Essa falta de preparo do nosso governo. Eu tenho sempre falado isso aqui.
Eu acho que o nosso presidente é dos mais bem intencionados. Falta-lhe preparo. São coisas completamente diferentes. Quer ver? O filho do presidente, esse dia para trás, chamou o Hamas para briga. Olha que troço mais absurdo. Chamou o Hamas para briga. Tá? O Paulo Guedes, o ministrão Paulo Guedes, é réu. É réu. Réu. Num probleminha lá de uns fundos de pensão. Tá? A Damares, a ministra Damares. Gente, pelo amor de Deus, uma ministra que encontra Jesus Cristo num pé de goiaba? Gente, isso não é sério. Mesmo que encontrou Jesus Cristo num pé de goiaba. Mas pelo amor de Deus, não fala isso pra população escutar. Por Deus do céu, cadê o preparo? O ministro Vélez, um chileno, colombiano. Que fiasco. Já foi, né? Isso prova, deputado, que o presidente não tá sabendo escolher seus assessores. Se o presidente não dá conta de escolher seus assessores, como é que governa um país desse, que é a oitava economia do mundo? Gente, tá faltando preparo. 8:11, este é o Cidades 820, hoje recebendo o programa com muita audiência, muito obrigado à companhia de todos vocês, recebendo o vereador de Bonfinópolis, Fernando Cardoso, e o deputado federal Rubens Ottoni. Tem muitas perguntas aqui, a gente vai tentar fazê-las. O Eduardo Monteiro, de São Luís de Montes Belos, ele pergunta, e pode ser feita tanto para o deputado Rubens e também para o vereador Fernando Cardoso, sobre a AGO 060. O senhor viaja muito, vereador. Sim. Fernando Cardoso. O senhor tem conhecimento se aquela rodovia AGO 060 vai ser privatizada pelo governador do estado? Existia uma falácia que já vinha desde o governo passado de privatizar. A intenção desse atual governo, o que eu observei, que eu acompanhei a política de perto, é sim de dar uma regulamentação e uma privatizada, mas nada concreto, nada que foi postado em documentos, nada que foi isso catalogado, né, para ser executado. Então, por enquanto, não. Eu acho que ele tem que preocupar o governador, então, é pelo menos tampar os buracos do estado de Goiás, né? Como você referiu, eu ando o estado todo nessa região. Ultimamente, eu tô na região noroeste do estado de Goiás, né? Nordeste do estado de Goiás, acompanhando lá essas rodovias que estão destruídas. E o senhor foi motivo de repercussão, várias matérias, vários jornais fizeram reportagens sobre o senhor ironizando e debochando no sentido bom da palavra, das rodovias goianas com muitos buracos. Embora o senhor seja apenas vereador de Bonfinópolis, mas o senhor é cidadão goianiense, goiano, e tem o direito de reclamar, e foi o que o senhor fez. Sim, a postura do fiscalizador não é só do político, também é do cidadão. Claro, é da pessoa, sim, que contribui com o Estado. E o Estado é democrático. O que que ocorre com isso? Nós parlamentares, tanto um deputado federal como um vereador simples de uma cidade pequena como Bonfinópolis, sabemos, né, deputado, como é difícil fiscalizar, trabalhar, cobrar. Então a gente tem que usar de todas as formas para conquistar o resultado, né? E o resultado era só conquistado chamando atenção. Por quê? A gente manda papel para lá, volta papel para cá, manda para lá, tira foto. Você vai naquela Coinfra, né? Goinfra, que era a Getop, que ninguém sabe o que é aquilo lá. Você vai lá desde a época passada, é só para tirar foto. É só você leva lá um deputado, chega lá, todo mundo tira foto, coloca no Facebook. Quando vai a execução, quando vai o cidadão de bem te cobrar, você não tem resposta, porque você não é o executor da obra, né? Isso mesmo, deputado? Você não é o executor da obra, você não tem a caneta, Thiago, você não tem a caneta pra executar, pra falar assim, não, eu vou resolver o problema. As rodovias estão intransitáveis. Agora eu vou te perguntar, nobre doutor João, você sabe qual que é a primeira rodovia que está sendo tampada buraco? Não tenho a menor ideia. A GO010, que eu fui lá nadar lá de sunga branca lá, e isso foi postado com mais de 17 milhões de pessoas de visualização. Sim. É a primeira rodovia e é a que tá acontecendo. Por quê? Nós somos mais bonitos que os outros? Não. Porque teve eu de peito pra ir lá cobrar.
Você entendeu? Eu sempre falo e repito. Para você ser um fiscal do povo, é difícil demais. Na minha cidade mesmo, acaba sendo uma guerra. E hoje, graças a Deus, a Câmara até entendeu que precisa de mim. Por quê? Porque eu sei cobrar, eu sei administrar isso que é o meu cargo. O legislador, a pessoa que está lá, ele tem que contribuir com a sociedade para que ele foi eleito. O que adianta esse tanto de deputado que estava aí passado aqui, deputado estadual aqui do estado, levantando e fazendo isso, fazendo aquilo, se hoje está todo mundo calado lá? Se todo mundo botou debaixo do braço e ficou calado. Tem o deputado Chapéu lá, que aí ele em vez dele cobrar o que ele vinha falando, não, ele está caçando é guerra, briga com os outros companheiros. Dentro de uma legislação, você não adianta bater de frente sozinho. Você precisa de voto. Você precisa absorver o que a sociedade quer. E se a sociedade quer uma melhoria, você tem que abaixar, você tem que conversar, você tem que manifestar o que o povo pensa. Então, é dessa forma que eu agi, Thiago. Eu agi cobrando e deu o resultado. É o resultado que a sociedade viu. Nós vindo pra cá, já tá tampando, já tá dentro da cidade, onde a cidade tá intransitável. Isso não é só Bonfinópolis. A cidade, o estado de Goiás está intransitável. O senhor deveria fazer isso, tomar mais banhos, tomar em mais buracos banho em outras rodovias também. Deputado Rubens Ottoni, duas perguntas para o senhor. Rodrigo Caiapó pergunta se há alguma possibilidade de emendas para senador Caneto, que vai em junho completar ano, né? A cidade de senador Caneto. E também o César Faria pergunta sobre a CPI do judiciário, a famosa CPI da Toga. Tem algumas perguntas aqui que vão ficando para trás e que eu acho que é importante a gente falar. Você tocou no assunto da questão da Previdência, que os municípios, eles seriam prejudicados com a reforma da Previdência. Com certeza, os municípios são os mais prejudicados com essa proposta, porque essa proposta de reforma da Previdência, Thiago, retira dinheiro dos municípios. Você sabia que a maioria dos municípios, mais de 60% dos municípios do Brasil, doutor João, eles recebem mais dinheiro das aposentadorias, chega no final do mês, no começo do mês, entra mais dinheiro do INSS através das aposentadorias do que com o fundo de participação dos municípios? Nossa. É mais dinheiro da aposentadoria. Então, veja você, então se mexe na aposentadoria, deixa de chegar dinheiro no município. Então, o dinheiro, a economia não gira no município. Então, os municípios vão pagar muito caro. Por isso, vereador Fernando, nós estamos recebendo lá em Brasília inúmeras moções aprovadas nas câmaras de vereadores, viu, Thiago? As câmaras de vereadores estão aprovando moções de repúdio a essa proposta. Apresentam a proposta no plenário, votam a proposta e mandam para os deputados em Brasília. Então, mais de 100 municípios de Goiás já aprovaram moções de repúdio a reforma da Previdência. Então, só para vocês saberem. Uma outra pergunta que ficou para trás é aquela questão do Lula. Sim. Né? Que é importante aqui explicar. O Lula ganhou agora o direito na justiça de dar entrevista, mas é mais do que isso que nós precisamos. Na verdade, o Lula hoje é um preso político. Uhum. Aí alguém fala assim: ah, mas é preso político? O PT tem essa mania de ficar falando que é golpe, falar que é preso político. É porque é a realidade. Por que que a gente fala isso, Thiago? É porque o que vale num país, ou deveria valer num país, é a Constituição. Nós juramos a Constituição quando a gente exerce um mandato. E na Constituição está escrito claramente lá, é lei. E a lei não é pro Lula, não é pro Thiago, não é pro doutor João, não é pro Fernando, não é pro Rubens, não é, é pra todo mundo. Essa lei é para todos cumprir. O que está escrito lá? Que ninguém pode ser considerado culpado antes de esgotado todos os recursos e transitado em julgado. O Lula ainda não chegou na segunda instância. Ainda tem terceira, tem quarta instância ainda para ser julgado. Então não poderia nunca estar preso. E por que que ele foi preso? Foi preso não é porque ele deve isso, aquilo, porque, aliás, não tem prova nenhuma contra ele. Eles tentaram arrumar dinheiro debaixo do colchão, dinheiro na gaveta, dinheiro em conta, dinheiro no exterior, não acharam um real do Lula e de outros políticos. Aí a gente já achou. Tem vídeo, tem gravação, tem mala, tem sala, tem quarto, tem apartamento inteiro cheio de dinheiro. Tem cueca. Tem de tudo. Agora, do Lula, não. E o Lula foi preso por quê? Porque se o Lula foi preso para não ser candidato a presidente da República, porque ele sabia que se ele fosse candidato a presidente da República, ganhava a eleição e ganhava no primeiro turno. Então é importante que os nossos ouvintes saibam também sobre isso. Senador Canedo, eu tenho o maior prazer de dizer meu carinho de poder ajudar o senador Canedo.
todos os anos a gente se preocupa para poder garantir recursos para o município Senador Canedo. Esse ano não será diferente. Nós já ajudamos na área da saúde, já ajudamos na área da educação, já ajudamos na área da agricultura, já ajudamos inclusive o Instituto Federal lá em Senador Canedo. Então e este ano teremos novamente emendas para o município. Queremos continuar contribuindo. E nessa questão que foi falada aqui dos buracos na rodovia, acho importante tocar nisso. Quem dera se o problema desse governo federal, desse governo estadual, fosse apenas buracos na rodovia. Porque aí seria ruim, mas a gente ainda ficaria conformado. Mas a gente percebe que é um governo também elitista, um governo que não conhece a realidade do estado, que não tem capacidade de gestão, né? E aliás, a nossa candidata, a governadora, a professora Kátia, que representou muito bem o Partido dos Trabalhadores nessa eleição, foi a grande revelação, né? Foi a grande surpresa agradável desse processo eleitoral, mostrando conhecimento. Ela já alertava na época: olha, vocês estão achando que isso aí é mudança? Não é possível que vocês vão ter que experimentar aí, vão ter que comer 1 quilo de sal para poder saber como é que é esse governo. Hoje nós estamos sofrendo as consequências de uma escolha que foi feita. E não é só buraco na estrada. Tem o pagamento dos servidores aí, servidor de dezembro não foi pago ainda. Ah, mas é porque o governo anterior, quer dizer, mesmo discursinho lá do governo federal, a culpa é do outro. Não, gente, quem é eleito tem que dar resposta. Administrador de ministro, né? Ele tem que dar resposta, tem que mostrar caminho. E aí não fizeram. O EG, né? É lamentável que a nossa universidade esteja no ponto que está, nós fazendo aí 20 anos e o governo dando total descrédito a ela, não dando o apoio necessário. Então são pontos que a gente precisa ao tempo discutir também sobre o governo do estado. 8 horas e 21 minutos, antes de passar para o doutor João, deixa eu registrar a participação do Gaspar Medeiros de Umas, ele que faz o convite para o vereador Fernando Cardoso e o deputado Rubens fazerem palestras lá, acredito que é para falar sobre a reforma da Previdência. Não sei se é um vereador, desculpa a ignorância, mas de todo jeito fica registrado aqui a participação do Gaspar Medeiros de Umas fazendo este convite a vocês dois. Será um prazer, teria o maior prazer de poder ir. Estou viajando o estado todo, já tirei a segunda-feira, a quinta-feira, a sexta-feira para poder fazer audiências públicas por todo o estado de Goiás. E será um prazer também participar com vocês em Umas. Igualmente, nós vamos estar lá também, né? Já está marcado agora nesse próximo mês, a gente já está em Umas. É, coisa boa então. 8 horas e 22 minutos, doutor João Rocha. Legal. A entrevista sua é esclarecedora, né? Traz uma bagagem de conhecimento. Um vereador de uma cidade pequena, olha o conhecimento dele, deputado. E eles não falam conge, né, deputado doutor João Rocha? Exatamente. Ainda bem, que não fala conge. Antes de qualquer coisa, eu queria mandar um abraço pro ouvinte nosso, que acabou citando meu nome aqui, que é o Juliano Cascalho, de Aparecida. Um abração, Juliano. Continua sendo nosso ouvinte e ajuda a gente a fazer isso crescer. Olha lá, embora nós já comentamos sobre isso, eu queria tecer mais um pequeno comentário. Tem coisa que eu não consigo entender, na minha cabeça não entende, entendeu? Um juiz de direito ganha 200 mil. Um ex-governador tem aposentadoria de 100 e tantos mil. E por aí afora, ministro, diabo a quatro, por aí afora. E quem está arrebentando com a Previdência é o meu vizinho, seu Joaquim, que é aposentado, ganha um salário mínimo por mês. É um absurdo. E que a esposa dele não pode aposentar também. Eles moram na mesma casa. Agora, tem juiz e tem juíza que os dois moram na mesma casa, são casados e recebem auxílio moradia. Eu não consigo entender isso. As nossas leis estão tudo atrapalhadas, deputado. O que diabo é isso? Não, é aquilo que eu disse no início. Quando falam que querem acabar com privilégio, ora, se é para acabar com privilégio, com toda certeza tem o apoio da grande maioria da população brasileira. A grande maioria da população brasileira apoia acabar com privilégio. Agora, vamos apontar cada um desses privilégios e acabar com eles. Esse aí é um. Mas tem outros, tem na política, tem no judiciário, tem nas forças armadas, tem em outros lugares, tem. Agora, no trabalhador rural, no professor, na professora, né? No idoso carente que recebe um salário mínimo de benefício continuado e eles querem passar para R$ 400,
né? A viúva que recebe a pensão, mas com a pensão, se ela quiser a aposentadoria, ela tem que abrir mão da pensão. Isso é acabar com o privilégio? Não é. Então, nós temos que apontar em cada lugar os privilégios. E nesses privilégios nós cortarmos. Isso aí sim, nós estamos ajudando o país. E a gente, até pegando um gancho nessa fala, a gente como vereador, a gente que tá aí na porta do cidadão dia a dia, e o meu em particular, eu ando o estado de Goiás todo, tô nessa excursão desde dezembro, então o que que acontece? Você acaba vendo de fato o que que é uma aposentadoria. Para aquela pessoa que vive, Thiago, para se manter, para comprar o arroz, o feijão, os remédios. Quando a pessoa chega a aposentar, você pode ter certeza que ela tem um bico de papagaio e não pode trabalhar, ela tá com a coluna tudo torta, ela tá lá com problema de hipertensão, no caso da pressão arterial, então ela tá toda impossibilitada de trabalhar. E nós, como vereadores que estamos aí abraçando o povo, diretamente contato com o povo, o que que ocorre com isso? A gente vê o que que é uma aposentadoria num salário de uma pessoa dessa que ganha um salário mínimo, Thiago. Ela acaba por acontecer uma fatalidade, uma doença ou qualquer coisa, e ela não, o dinheiro dela não dá por mês. Agora você imagina cortar o direito daqui pra frente. Esse é o grande então, erro do governo com a proposta da reforma da Previdência, é eles analisarem a aposentadoria como se fosse um privilégio das pessoas. Não é, é um direito que é um direito social. Ora, o que que é a aposentadoria? A pessoa trabalhou a vida inteira, enquanto ela pôde trabalhar, ela se sustentou à custa do seu trabalho, viveu à custa do seu trabalho. A Constituição garante que lá na frente, quando ela não tiver mais condição de ganhar a vida com o suor do seu trabalho, ele vai ter uma garantia, um respaldo para viver com dignidade. Então isso não é privilégio, isso é um direito social, né? Que a gente precisa resguardar e precisa garantir, que eles estão querendo cortar. Talvez seja essa, hein, deputado, a maior canelada do nosso presidente, essa brincadeira sem vergonha da Previdência. 8:27, estamos chegando ao final do programa Cidades 820. Antes, registrando a participação do secretário de comunicação de senador Canedo, Thiago Moura, também o Vilmar Santos, que é professor, está parabenizando o programa. O Wesley tem uma pergunta para o deputado, e a gente vai mandar a pergunta para o deputado para ele depois responder, Wesley, que é sobre os seus planos para a Prefeitura de Anápolis, dizendo ele que as obras do PT estão sendo destruídas, como por exemplo a Avenida Brasil. Mas lá vamos voltar com o Gomide como prefeito para poder continuar o trabalho. 8:27. Fernando Cardoso, o senhor, inclusive o presidente da Câmara de Bonfinópolis, lutaram para que o aumento da passagem não fosse realizado, mas não teve jeito. Contra os grandes, os donos da bola, é difícil lutar, né, vereador? Desde que começou, até o vereador Éder, lá, presidente da Câmara, quando começou esse projeto, eu já falava, ó, vocês vão começar esse projeto e não vão dar conta de vencer esse pessoal. Porque esse pessoal que nós estávamos falando de início, é eles que mantêm os políticos no poder, é eles que bancam essa política suja, essa corja que fica aí dentro, fazendo isso, sabe por quê? Eles põem dinheiro. Qual que é o interessante pro político que pegou o dinheiro deles? Que eles pagam dinheiro por fora, sim. Não adianta falar que essa legislação funciona aí dentro, de estar mantendo, que não, porque eles pagam dinheiro por fora, sim. Sim, eles dão contribuição, sim, a essas pessoas por fora. Eu vi isso. Eu participei de uma campanha estadual e eu vi isso. Então, o que que ocorre com isso? Só sabe que dia que vai mudar o transporte coletivo na Grande Goiânia e no Brasil afora? O dia que o interesse do povo ser atendido, sabe como? Sabe como vai conseguir resolver? Com alternativos. Só vai resolver quando alternativa. Eles inventaram alternativa em Goiânia, não sei se o senhor lembra, deputado. Alternativa que era R$10 pra você entrar dentro do negócio. Era R$10, ele acabava sendo mais caro que um táxi pra pessoa ir, de, por exemplo, do centro da Praça Cívica, a pegar a 85 ali no final, no meio da 85, da Tamandaré. O que que é, da T7, lá, perdão, o que que acontece com isso? Não tem viabilidade. Aí, o que que eles querem? Eles falam que tá tomando prejuízo. Ué, se tá tomando prejuízo, se uma empresa, eu sou administrador, Se uma empresa está tomando prejuízo, a primeira coisa é cortar. Se cortou, tomou prejuízo, fecha. Então esse problema de alternativa, de transporte público, só vai resolver quando colocar alternativo, outras empresas, outro tipo de transporte para viabilizar. Caso contrário, nós vamos ver essas demandas desse aumento de passagem. Vereador, mas estão fechando, tem 50 anos que estão fechando.
8:30, infelizmente o tempo estourou. Deputado Rubens Ottoni, muito obrigado por participar do programa. Eu que agradeço a oportunidade, parabéns a vocês pelo excelente trabalho de jornalismo. Vereador Fernando Cardoso, um abraço, obrigado pela participação. Eu que agradeço a participação, queria que pedir aqui, é ao vivo, porque eu não podia deixar essa oportunidade, te convocar para dar uma emenda ali para Bonfinópolis, para a gente estar participando. Faz questão de ir lá em Brasília, te levar nas redes sociais. Como deu uma, o senhor é bem votado lá na região nossa, ali de Bonfinópolis, toda vez é bem votado. E conto com o senhor aí para contribuir com a cidade de Bonfinópolis. Teria o maior prazer de ajudar, espero a visita de vocês para pelo menos pedir. Não, com certeza nós estaremos lá, sem dúvida. Doutor João, olha aí, até legal, sábado. Hein, gente? Olha aí, legal. Abraço a todos. Obrigado pela companhia a todos. Cidades 820 volta no próximo sábado às 7:30. Obrigado pela companhia e até lá. Bandeirantes. Bande Notícias.